close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Oi, vidoquinhas do meu coração. Oi, minhas vidas, tudo bem com vocês? Me chamo Liliane, para quem não me conhece, para quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo aqui no nosso canal. Bom, começando mais um vídeo, mais um vlog pro nosso canal. Bom, espero que vocês gostem, tá? Gostando, já se inscreve aqui, já deixa seu like, tá? Já ativa o sininho de notificações também para você ficar por dentro de tudo que eu vou estar postando aqui. E vamos, solta a vinheta, que hoje eu tenho vinheta, viu? E vamos pro vídeo. Bom, desconsidere a imagem ruim do meu celular. Deixa eu consertar a câmera aqui, pra dar pra vocês me verem, aí tá melhor. Desconsiderem um pouquinho a imagem, porque meu celular tá com a câmera quebrada. Bom, agora eu vou lavar os pratos, aí vou aproveitar um pouquinho pra conversar com vocês. E aí, como é que vocês estão, hein? Rapaz, eu demorei, né? Tô postando um vídeo uma vez no ano. Ai, gente, mas por quê? Eu vou contar pra vocês o que tá pegando aqui. Tô meio desmotivada, sabe? Ó, vocês ficam... Não fala não. Ah, Lili, mas não pode. Mas pode, gente. Porque... uma coisa que a gente mais fica é desmotivada. E ó, lá no meu Instagram eu tô participando de um treco lá, viu? De Virginia, lá. Então, por favor, vão lá me ajudar, comentar lá no meu vídeo lá, marcar talismã, essas coisas assim, sabe? Que eu não quero, tipo... lá mesmo eu parei mais de postar até stories, porque eu não quero estar demonstrando os meus problemas pra vocês. Porque eu tô aqui pra trazer alegria pra vocês, entendeu? Eu não quero estar demonstrando meus problemas, por isso que quando eu sumo assim... pode dizer que a cabeça de Liliane tá cheia. E ó que tá cheia mesmo esses dias, viu? Porque volta sem trabalhar. E recentemente o meu benefício foi cancelado, gente. Eu vou ter que ir no Bolsa Família. Depois eu vou deixar uma print aí na tela, pra vocês verem como é que tá. Se o de vocês tá assim também. E aí eu tô preocupada mesmo. Porque eu só tenho esse meu dinheirinho que deu pra pagar as contas. E pra comprar as coisas dos meus filhos, sabe? E aí, esse dia eu tô daquele jeito. Tô muito preocupada. É por isso que eu sumo, gente. Ó, o negócio aqui tá tenso. Vou lavar aqui os pratos. Vou acelerar aí um pouquinho. Pra lavar aqui e volto aqui na estante pra falar com vocês, tá bom? Já terminei de lavar os pratos aí, agora eu já vou... Agora ajeitar aqui pra poder arrumar, né? Mas primeiro eu vou tirar esse feijão daqui Ainda, viu? Vou colocar na vasilha porque eu vou usar a panela de pressão. Não, não precisa. Mas antes eu vou beber um pouquinho. Não precisa. Não, né, Beri? Que é de lei, olha. Mas esse eu não sei se tá muito bom, não. Porque vai o que não. Aí nem vai saber. Já na sandália aí. Tá sem doce. Deixa a minha sandália aí. Vou. Deixa a minha sandália aí. Sai de bunga. Oxe, oxe. Vou colocar esse feijão aqui, ó, dentro dessa vasilha. E vou botar dentro do congelador. Que eu vou usar essa panela hoje. Como é bom ter uma vasilhinha, né, gente? Comprei essa, tô feliz da vida. Que aí agora eu posso, ó, botar, ó, dentro da geladeira. E deixa eu te falar, vou falar um negócio pra vocês. Vou cozinhar esse feijão aqui, ó, que eu tenho aqui. Vou cozinhar esse. Aí minha vizinha me deu. Ela foi comprar pra ela, né? Aí ela comprou pra mim. Isso aqui. E vou botar esse pedacinho de jabazinha dentro desse feijão. O almoço de hoje, né, bebê? Vou adiantar agora. Vou só limpar a cozinha agora. Beber aqui no garenalzinho. Vou acelerar aqui, porque eu vou limpar logo a cozinha, tá bom? Então, fica aí comigo. Deixa eu posicionar minha câmera. Ah, e outra, deixa eu contar pra vocês. Sabe por que mais eu tô sumida, gente? Porque eu tô sem ring light, meu celular tá quebrado. E aí, pra mim gravar pra vocês, eu preciso de uma ring light. Porque vocês sabem, né? E aí, eu tô sem nenhuma. Aí, eu só gravo quando minha cunhada me empresta a dela. Quando ela não está usando... Deixa eu posicionar aqui direito. Aí, ela vai me emprestar dela, sabe? Aí, é quando eu consigo gravar pra vocês. Tem que sair um pouquinho. Vamos aí. O som. Acelera isso aí e vamos limpar a casa, né, Bê? A cozinha. Pronto, agora eu vou limpar a sala. Até que não tá muito bagunça, não. Vou limpar aqui rapidinho. E é isso. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. E aí, vocês já viram o Scooby hoje? Fala aí, oi gente, eu sou o Scooby, eu sou o Scoobinho de mamãezinha. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. For you, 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 for you. Agora sim, já organizei a sala. Dá pra me ver aí? Já organizei a sala. Aí, gente, já são 2 horas da tarde. E aí, agora eu vou varrer, mas não vou varrer agora não, viu? Vou varrer só depois. Aí agora eu vou pra cozinha de novo, porque lá na cozinha tem muita coisa pra ser feito, sabe? Vou fazer comida, botar pra cozinha agora, pra cozinhar um arroz e descascar verdura, viu, gente? Descascar uma verdurinha aqui, mas senhor Valber, tirar o reflexo aqui. Deixa eu abaixar mais esse bicho. Pronto. É, agora eu vou descascar a verdura aqui. Cadê a cenoura que eu pedi pra tu comprar? Olha a cenoura. Vai ser a cenoura ou a pra poder fazer o que eu falei pra vocês, a salada. Eu tenho que sentar aqui, porque pra descascar a verdura aí eu demoro. Então, eu vou acelerar de novo pra poder andar ligeiro e o vídeo não ficar longo, tá? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the. The highways till my shadow turns to sun rays, and on and on. aqui é a verdura. Já cortei também. Botei ali agora na panela de pressão para cozinhar rapidinho. Também já tirei ali o feijão para poder lavar. E agora eu vou botar só o arroz no fogo e esperar o senhor, meu marido, que tem mais de uma hora. Já descasquei tudo. E ele aí, ó, mais de uma hora cortando uma calabresa. Uma sequer. Brincadeira? Aí agora eu vou botar o arroz no fogo. Vou limpar o quarto. É isso. Vamos lá, gente. O meu olho, como é que tá amarelo aqui, ó. Mas vamos lá, né? Gente do céu, olha a bagunça desse quarto. Vamos limpar agora, né? Mão à obra, vou acelerar. Partiu limpar o quarto. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Bom, vou fritar aqui agora, ó. Essa jabazinha não deu muito não, gente. Deu pouco. E aí, vou fritar para poder temperar o feijão, que já tá pronto. Aqui a verdura. E aqui é o arrozinho agora que eu vou mexer. Ai, vidas. Vocês fizeram aí, hein? Hoje é segunda, tá, gente? Hoje ainda quero soltar esse vídeo para vocês. É, vocês fizeram o que aí pro almoço? Na casa de vocês? Deixa aí nos comentários se vocês acharam. Deixa eu mexer aqui. Já arrumei a sala, já passei pano. Aí agora só falta a cozinha aqui mesmo. Ah, gente, esse reflexo aí tá ruim, viu? Agora melhorou. É, já limpei a sala toda e o meu quarto, o quarto de Pedro. Agora só falta aqui agora a cozinha e o banheiro. Mas o banheiro eu limpo por último, porque aí eu vou dar banho nos meninos para dar almoço e tal. Hoje mesmo só vai ter salada, feijão e o arroz. É, basicamente isso. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Hoje vai limpar um verdurão que tem aqui, que é do conhecido da gente. Aí toda vez que vai limpar, tipo aquelas frutas, verduras, essas coisas assim, que não presta pra vender. No caso, pra vender. É algumas coisas que tá murcha, alguma coisa assim. Não tem mais que presta, porém tá murcha, não serve pra vender. Aí ele dá pra Val limpar, pra Val limpar, e Val limpa e Maria chorando. Aí ele vai e traz as coisas que presta. E por aqui, eu tive que adiantar um pouquinho, porque já tá tarde. E as crianças estavam com fome, então não mostrei. É, terminando de fazer o almoço, sabe? E aí eu adiantei, mas o almoço já tá pronto. Vou mostrar pra vocês agora, tá? Eu já coloquei os meninos ali pra comer, ó. Fiz esse arrozinho aqui, fiz solto. E fiz esse o feijão que vocês viram fazendo. Aí fiz essa saladinha aqui, ó, de maionese. Aí as crianças já tá aqui almoçando, Maria, Pedro. Sai, Hannah. E Val tá ali terminando de limpar o banheiro pra mim. E eu também vou sentar pra almoçar agora, né? Porque a fome bateu. Quando eu terminar aqui de almoçar, eu vou descansar um pouquinho. Botar a Maria pra dormir também, que ela tá morrendo de sono, não dormiu hoje. E aí eu vou botar ela pra dormir. E vou limpar a unha. Aí eu mostro pra vocês limpando a unha, que eu vou, ó, limpar a unha, né, bebê? Tá precisando. Gente, acordei agora. Acredita, dormir a tarde toda, mas por quê? Aqui tá fazendo um frio, ó, na onde é que eu tava, ó, enrolada no edredom. Aí agora eu vou pegar a roupa de Maria pra vestir nela, pra ela poder... Porque tá fazendo frio, né? São... Ai, entrou algum bicho no meu olho. Pera ainda, viu? Bom, voltei, tinha entrado um treco aqui no meu ouvido, nos meus olhos, meu olho. E eu não sei o que que foi. Mas enfim, tá ainda coçando ainda. Meu rosto resolveu, gente, encher de espinha de uma hora pra outra. Bom, mas eu vou logo procurar a roupa de mamá, porque ela já tá aqui, ó. E... Dá um oi aí pro pessoal. Tá de cocô, né? Tá de cocô? Fala, tô de cocô, gente. Fala, oi. Ai, linda. É linda, né, minha filha? Bom, é isso. Vou lá agora procurar uma roupa. Isso que aparece aqui de novo, que eu vou limpar Maria. Porque não pode, né? É mostrar limpando ela por causa do YouTube. Não bocotear nós, né, Maria? Né? Fala aí, nesse instante nós volta. Fala aí, gente, eu vou vestir minha roupinha agora. Fala aí pro pessoal. Virginia, vou ficar. Fala por quê? Por quê? Tô com frio. Eu tô frio. Mãe, eu tô frio, né? É? Tá. Mamãe já tá vestindo a calça, tá? Tá. Fala, tô vestindo a calça, pessoal. Fala, amo vocês. Muito. Vem cá. Agora mostra aí pro pessoal como você ficou. Fala, tô linda, pessoal. Olha. Mostra aí. Falei, tô linda agora. Aqui a sandália dela, ó. Linda, igual você. Igual você. Manda beijo aí. Manda beijo. Beijo. Minhas vidas, estou aqui deitada agora. Mãe, tá pepecho? Falei pro pessoal o que você quer. Falei, tias, eu quero pepecho. E aí, agora eu vou botar a Maria pra dormir. Cheguei, fui na casa da minha mãe lá, que vocês viram. E aí, eu cheguei agorinha. Eu tomei banho, né, quer dizer, antes. E aí, eu fui lá na casa da minha mãe. São exatamente 9 horas. E aí, como o toque de recolher é 10, né, aí eu não demorei muito. Fui e vim pra casa, né, graças a Deus, com saúde. E eu vou finalizar o vídeo por aqui, porque hoje... Por hoje é só, né? Na verdade, quase não sai. Porque eu... Vou botar, ó, furisteca pra dormir. Eu tô vendo a mensagem que tá chegando aqui do WhatsApp. Ai, Vidoquinha, estava com saudade de gravar vlog pra vocês. E dizer também que vai sair vídeo toda semana, tá bom? Em nome de Jesus, eu creio. Obrigada por estar aqui sempre. Vou me despedindo por aqui. E peço a você também que me ajude compartilhando, tá bom? pro algoritmo do YouTube entender que você gostou do meu vídeo. Já se inscreve aqui, não esquece de deixar seu like, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo.